Energia principal desligada. Todas as entradas estão inoperantes. Acredito em honestidade, ainda mais agora, nos últimos momentos de vocês nesse mundo. Os rumores. Acredito em honestidade, ainda mais agora, nos últimos momentos de vocês nesse mundo. Sobrecarga de medalhas. Presença de demônio eliminada. Confinamento descontinuado. Aqui na Lua C, nós nos procuramos nutrir uma força estelar no centro de vocês. Acesso negado. Requer credencial de segurança alta. Sobrecarga de medalhas. Multiplicador máximo.
Bem-vindo à instalação da Lua 100 Marte, localizada na vasta bacia de impacto da planície de Hells. Esta unidade de pesquisa e mineração vai além do planeta de destinação todos os dias. O ciclo funcionário vale isso. Como tal, sua lealdade é mais que apenas um compromisso com a Lua 100. É um compromisso com o futuro da humanidade. Agradecemos pelo seu trabalho. Sobrecarga de medalhas.
Vida extra adquirida. Seu acesso ao scanner da unidade. Venha para o terminal do Vega que eu tenho o que você precisa.
sua defesa. Foi? Ah, a gente tinha me chamado. Tô com calor.